Pessoal, a solução pro rolamento sambando na manga de eixo, tá? Olha aí, ó, dá umas picadas com a tralhadeira, né? Para o rolamento entrar mais justo, bom? E passa um trava-rosca, aquele trava-rosca que usa em parafuso, aquele vermelhinho. Passa ele todo aí, ó, prensa o rolamento de novo. E é isso aí. Serviço pronto, porque esse rolamento aqui ele não vai trava, tá? O engenheiro deixou a desejar aqui, viu? Então é isso aí, pessoal. Quem gostou do vídeo, dá um like aí, curte o canal. E em seguida vem mais vídeos aí pra vocês. Fiquem com Deus.